Boas walkers, daqui a Hunter, estou aqui para mais um vídeo. E bom pessoal, este é um vídeo de compensação por não ter trazido nada na sexta-feira, como prometi, e ontem e amanhã vão sair 2 vídeos como extra compensação. E na quarta-feira eu vou ter uma visita de estudo, por isso ainda vão sair mais vídeos. Pronto, agora pessoal, como tem no título do vídeo, como fazer uma fogueira dentro de uma lareira. Vocês vão precisar de caruma. Eu estou a usar um bocadinho mais do que o normal porque não tenho sandálias e vou ter de improvisar. Depois vão precisar, isto já é opcional mas eu recomendo bastante, pinhas. Estejam secas. Pinhas como por exemplo esta que ainda está muito verde não são boas. Mas pinhas como por exemplo como esta já estão no ponto suficiente. E este vai ser um vídeo rápido porque eu não tenho muita memória no telemóvel. E lenha, que eu próprio arrachei. Agora pronto. Agora, como eu não tenho as sandálias, quase que se partem aquilo tudo. Eu se conseguir vou usar um bocadinho de álcool. Só para conseguir manter lá uma chama. Agora pessoal, recomendo os fósforos longos. Acender. Para... não. E está feito pessoal. Está a arder. Pessoal, eu vou só vos dar aqui uma ideia do que eu tenho planeado. Amanhã vou fazer 2 vídeos. Um é as 5 coisas que é útil saber fazer. E o outro vai ser as 5 coisas que é útil sempre ter. O primeiro será um vídeo para dizer basicamente 5 coisas que dá jeito na vida saber. Por exemplo, cozinhar e blá blá blá. E o outro a seguir vai ser coisas que vocês, não estou a dizer que têm de ter, mas nem que devem, quer dizer, devem ter, mas é coisas que simplesmente às vezes é preciso e não há. É umas coisas que dá jeito de ter, pronto. É isso pessoal, por agora é tudo, um abraço e até à próxima, tchau tchau!